Uma equipe da Polícia Rodoviária Federal está realizando abordagens rotineiras do antigo posto da PRF em Bacabal. O município pertence à circunscrição de Santa Inês e não à circunscrição de Peritoró. Nesse momento, nós iremos conversar com o policial rodoviário, o senhor Alexandre José. Ele irá nos passar informações respectivo ao foco destas abordagens e também esclarecer dúvidas respectivo a acidentes registrados na cidade de Bacabal. Bom, a região de Bacabal ainda faz parte da nossa circunscrição, que fica a delegacia de Santa Inês responsável, a delegacia PRF de Santa Inês. Então a gente sempre faz nos nossos planejamentos esse tipo de atividade, que é vir abordar aqui em Bacabal, porque a região também precisa ser fiscalizada. Tem algum prazo, alguma estimativa para a reativação do posto da PRF aqui de Bacabal? Bom, o posto aqui foi desativado por conta do nosso baixo efetivo. A gente não conseguia manter os outros postos abertos, o posto de Santa Inês, o posto de Bacabal e o posto de Araguanã. São três postos e a gente não tinha efetivo suficiente para realizar, ficar com esses três postos abertos. Então o posto de Bacabal foi desativado. Assim que a gente tiver um efetivo suficiente, o superintendente nosso, São Luís, vai decidir se reabre ou não o posto. Essas abordagens que hoje está sendo realizada aqui em Bacabal, qual é o foco da abordagem? São abordagens com foco de fiscalizar os veículos que estão irregulares e também foco em combate à criminalidade. Vale ressaltar que Bacabal, a cidade de Bacabal, ela pertence à circunscrição de Santa Inês. E a Polícia Rodoviária Federal, alguns dias, ela tem sido alvo de algumas críticas devido a isso. Seria basicamente a falta de informação ao telespectador, não é verdade? Perfeitamente. Bacabal, Araguanã, toda essa região faz parte da circunscrição de Santa Inês. Então a nossa matriz, vamos dizer assim para que o telespectador entenda, ela é localizada em Santa Inês, a nossa delegacia. E todos os nossos policiais assumem o serviço em Santa Inês e aí o chefe da delegacia faz as atividades rotineiras de fiscalização, tanto nas cidades circunvizinhas como em Bacabal também. Em Bacabal, recentemente, foi registrado diversos acidentes na BR-316 e muitas pessoas, no perímetro urbano, diga-se de passagem, e muitas pessoas acabam ligando para a Polícia Rodoviária de Peritoró e eles acabam informando que não pertence à circunscrição de lá e aí a Polícia Rodoviária Federal acaba sendo alvo de muitas críticas. Vale ressaltar e reafirmar que Bacabal pertence a Santa Inês e não a Peritoró. Perfeitamente. Com o fechamento do posto, ficou decidido que até a ponte fica na circunscrição de Santa Inês. Da ponte, depois da ponte, fica na circunscrição de Peritoró. Mas é importante avisar o usuário que ele ligue no 191, que é o nosso ramal de chamada. Assim que ele ligar para o ramal 191, informar o local do acidente, a nossa central vai chamar aquela equipe que está mais próxima que vai resolver o problema. Então é essencial que em caso como esse entre em contato com o 191. Isso, o usuário assim que tiver algum acidente, que tiver ou feridos, ou alguém que esteja em óbito, ou um atropelamento, qualquer tipo de acidente na zona urbana, ele deverá ligar imediatamente para o 191, para que a nossa central decida e informe a equipe que está mais próxima do local. Há uma logística montada para esta semana ou a logística ela é diária? Nossa logística ela é feita diariamente, semanalmente e mensalmente. Então, a gente vai fiscalizando nos locais onde começam a acontecer acidentes. A gente geralmente põe uma equipe para fiscalizar os veículos. Policial, podemos observar que os acidentes registrados aqui na área, no perímetro urbano de Bacabal, são acidentes, digamos que pequeno porte, apenas com escoriações e poucos danos materiais. Caso como esse, como a pessoa envolvida no acidente deve agir? Deve entrar em contato com o 91 ou pode estar confeccionando o boletim online? Isso é um fato bem importante. É importante caracterizar isso aí para os usuários da zona urbana. Os acidentes que não possuem feridos graves e nem óbitos, nem muitos danos aos veículos, o próprio usuário deve entrar no site da Polícia Rodoviária e confeccionar a declaração de acidente de trânsito. É um site aberto, então o usuário teve um acidente na zona urbana que não teve feridos, que só teve pequenos danos materiais, o próprio usuário deve confeccionar a sua declaração de acidente de trânsito. É um documento oficial da Polícia Rodoviária
Porém, o próprio usuário é quem insere os dados daquele acidente. Só para ficar bem claro para o nosso telespectador que está nos acompanhando, acidentes de grande extremidade, de grande proporção, como um capotamento, uma vítima fatal, é exigente a presença da Polícia Rodoviária Federal. Perfeito. Os acidentes que tem, que a gente chama de grande monta, são acidentes de maior relevância, onde tem um veículo que vai dar perda total, ou onde apresente feridos graves, né, ou óbitos, é claro, a gente é obrigado a fazer o boletim de acidente.